a coheć. Obrigado. Ó. Manda pra home. Manda de novo. Olha a corrente lá. Ô, louca! Vai. Só pegar o conector dele pra RG lá. Aquele conectorzinho. Aí eu solto ele, acho que vai girando. É mais fácil. Eu acho que tem erro. Vou mandar eles pararem de pensar. Senão eles ficam lá. E mandam mais coisa. Falou, obrigado pessoal. Falou. Da hora. Home, home, para finalizar.